Salve pessoal, vou aqui conferir a minha pontuação do meu time da UEFA Champions League no Premier League. Vamos lá começar aqui pelo goleiro: Manuel Neuer 7.40 e na defesa de Ake 0.30, Nathan 17.90 e Upamecano 14.80, e no meio de campo de Ziek 1.50, Depol 2.20, Fermin. 3.75 e Kvass 7.0. E no ataque de Julia Alves 0, Harry Kane 12.65 e Icardi 9.0. Icardi foi o capitão da equipe e o técnico Pepe Guardiola 6.08. E a parcial foi de 82.58. Essa foi a minha pontuação do meu time da UEFA Champions League no Premier League. E aí, quando você pontuou o seu time da UEFA Champions League no Premier League, deixe nos comentários. Esse foi o vídeo. Obrigado a todos que vão ver aqui. Obrigado a todos que estão inscritos no canal. Gostou do conteúdo? Não é inscrito? Se no canal. Deixa o like. E até o próximo vídeo. Fui!